Fala pessoal, nesse vídeo eu estou trazendo as novas atualizações do plugin Fast Glossário, que será lançado amanhã, dia 20 de setembro. Se você quer garantir o preço promocional aí de lançamento, então já corre, entra no grupo que está aqui abaixo o link, então você já vai ter acesso lá a pegar o preço promocional de lançamento, que só será exclusivamente amanhã, dia 20 de setembro. Então agora foi implementado imagens, categorias e tags. Além do Vinícius também ter melhorado a questão ali da qualidade da escrita do conteúdo, né? Agora ele está um conteúdo mais robusto e mais humanizado. Então ficou bem mais top. Então agora ó, ele tem aqui categorias, que você pode criar as categorias. Caso você não crie, ele cria a categoria com o nome glossário e coloca ali todos os que for criando dentro dessa categoria. Tem as tags também, que ajuda, né? São as palavras-chave que você coloca de acordo ali com o termo, né? E o jargão que você configurar. Aqui também, na questão das configurações, foram adicionados outros modelos lá do ChatGPT, né? Que é o ChatGPT Plus, né? Que é o pago, o ChatGPT 4, o ChatGPT Mini. Então, agora tem várias outras opções. Então, aqui, ó. Agora eu vou mostrar para vocês como que ficou funcionando aqui em relação a você adicionar a imagem. E também você consegue colocar agora link interno ou externo. Então, por exemplo, ó, aqui eu tinha criado vários termos. Então, como já foi todos publicados, para mim ter o melhor controle, eu apaguei. Aí agora eu vou criar um aqui só como exemplo. Por exemplo, associados Amazon. Quero colocar esse termo aqui dentro do meu glossário. Então, aqui agora você vai fazer o seguinte. Você vai seguir fazendo uma lista, você pode fazer ali no Excel, fica mais fácil. Então você vai criar uma coluna só com os termos, uma coluna só com os links e uma coluna só com os links das imagens. Vocês vão ver como é bem simples. Aí aqui, ó, se você quiser já colocar aqui dentro, vai funcionar assim. Você coloca o termo, vírgula, aí coloca o link. Por exemplo, eu vou falar aqui sobre Amazon Associados. Então eu quero criar um backlink externo mandando para o site do Associados Amazon. Então coloco o termo, vírgula, o site do Associado Amazon, vírgula. E agora eu vou colocar o link de uma imagem. Para você colocar a imagem é bem simples. Você vai entrar em bancos de imagens gratuitos, tipo Pexels, Pixabay, FreePic. Aí você vai pegar o URL ali da imagem e vai colocar aqui, ó. Vou pegar aqui uma imagem qualquer, só para vocês verem, ó. Vou pegar essa daqui. Você clica com o botão direito do mouse, vem aqui, ó, copiar endereço da imagem. Aí aqui, ó, você cola. Geralmente, quando a gente copia desses sites, eles trazem no final aqui, ó, alguns códigos. Esses códigos a gente retira. Sempre você vai deixar, ó, até aqui, ó, ponto JPEG ou PNG, que é o formato da imagem, tá? Então, aquele código que aparece ali no final, você apaga. Então, aqui, ó, tá o termo, vírgula, o link externo, vírgula, o link da imagem. E você vai clicar aqui em programar. E pronto, ele já vai, ó, criar o termo, o link externo e a URL da imagem. Então agora ficou muito mais top o plugin Fast Glossário. Então com certeza vai ajudar a trazer mais qualidade e também vai trazer aí mais pontos, né? Pontos positivos aí aos olhos do Google. Porque ele vai ver que você está entregando ali um conteúdo de qualidade, robusto, humanizado, com links externos e também com imagens. Então isso ajuda demais aí na qualidade. Ó, eu tinha mostrado aí um vídeo anterior que eu gravei ontem, que já tinham indexado ali mais de 60 glossários, né, aqui que eu tinha criado. Eu vou olhar hoje como é que tá aqui, eu vou abrir aqui o site lá no Google. Então, ó, olhando aqui, ó, teve alguns que eu criei ontem, né, um dia, já estão indexando aqui, ó, vamos rolar aqui para baixo. Olha o tanto que já tem, ó, ontem só tinha 5 páginas, hoje já tem para mais de 10. Então, ó, cada página dessa daqui equivale a mais ou menos 10. Né? Então tem em cada página uns 10 termos aqui do glossário. Então tem para mais de 100 indexados aí em apenas 2 dias, né? 2 a 3 dias. Então assim, tá muito top, tá indexando muito rápido e com essa melhoria aí do plugin, com certeza vai indexar muito mais rápido e vai posicionar muito melhor. Então não perde essa oportunidade de você garantir acesso ao Fast Glossário pagando um valorzinho bem acessível aí de lançamento. Então corre, o link do grupo tá aqui abaixo e eu te vejo aí em um próximo vídeo. Valeu!